manhã, não é manhã. Já as calheiras começam a falar na vida alheia. É o rosário que rezam a falar na vida alheia. É o rosário que rezam. Chama Rita, Rita, Rita. Ai, são garrafas, não são vias. Esta que a chama Rita. São garrafas, não são bilhas. Aqui está como se canta a chamarrita das ilhas. Aqui está como se canta a chamarrita das ilhas. Venho contradizer esta que é.